chácara da Eliette Jorge, no Piancó, colhendo limão para a gente fazer a receita gigante do meu detergente de limão. Olha, gente, que maravilha, tanto de limão. Limão maduro, limão verde, limão de todo jeito. Vai ser muito sabão. E vai limpar muito, tá, Rose? Vai, Rosileite filmando aqui atrás. Vai limpar muito mesmo. Eu ia ficar quietinha, mas já que a Eliette falou, então, né? Não, ia ficar quietinha aqui. E tem mais, gente. Olha aqui, ó. Vamos aproveitar então que esse... Meu Deus do céu! Meu, ai, eu quero! Eu quero! Olha lá, gente. Olha lá em cima. Pera aí, gente. Olha isso aqui, que coisa mais linda. Gente, o tamanho do animalzão. Olha aqui, ó. Ó. Meu Deus do céu. Ai, que lindo. Olha lá o tamanho. Sim, olha só. Meu Deus do céu. Gente, elas já provaram o doce lá na panela. Quente ainda, viu? Olha isso. Laura Teixeira colhendo o cantinho dessa maravilhosa aqui, a Eliette Jorge, ó. A felicidade é em pessoa, guerreira, maravilhosa. Então, para nós, né, Laura Teixeira Chagas, conta aí qual é, o que a gente está sentindo aqui? O coração tum, tum, tum. Tum, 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 tum. Deu até uma musiquinha, né? Muito bom, nosso dia hoje foi incrível, né? As meninas reunidas, foi incrível. Um sonho, né? Um sonho. A gente se conhecer, tá todo mundo junto. Foi incrível. E hoje está sendo realizado, né? É isso aí. Para nós não tem recompensa melhor. Chega ali perto dela, lá. Vamos encerrar o vlog. Aqui, minha grande amiga, guerreira, maravilhosa. E nós vamos. Não, tá escuro. Oh, gente, olha aqui, tá escurecendo e ela pôs o óculos, ela não enxerga. E é frio aqui, gente. É frio aqui na beira do rio. Tá frio. Não tô sentindo frio, não. Mas eu tô batendo queixo aqui. Olha lá, fizemos já a feirinha. A colheita de limão. Vou dividir um pouco com as amigas aí, ó. Vai virar todo sabão de limão. Isso vai. Vai limpar até a décima terceira geração. Aí, ó, o slogan da Vânia de Cascaveiras. É porque nós somos o clubinho do bem. Uhul, clubinho da bolinha branca. Falou? Se despede aí, Laura Teixeira Chagas, que o canal é teu. Um beijo a todos. Muito obrigada a todos. Um beijo grande do coração de cada um de vocês. Obrigada, e até gente. O próximo. Tchau. Oi, tudo bem? Hoje eu estou aqui por um motivo muito especial. Eu não vou falar de sabão. Hoje eu vou falar de vida. Amor, amizade, perdão, fidelidade, honestidade e verdade. Hoje eu quero falar da Laura. Laura Teixeira Chagas, minha irmã, minha mãe, minha amiga, minha confidente, minha doutora, minha psicóloga. Não só minha, mas de vocês também, que a conhecem, talvez até melhor do que eu. Mas ela me conhece e eu a conheço. Temos enfrentado lutas juntas. Às vezes fica um pouquinho embirrada daqui e dali. Tanto que Deusimari nos chama de Tom e Jerry. Eu sou o gato, ela é o rato. Mas nós não brigamos. A gente entra em conflitos dos quais a gente conversa depois e resolve, porque amigos de verdade são assim. Amigo de verdade te entende, te compreende. Quando o teu coração tá triste, o teu amigo conhece. Ele sente que tá na hora. Do nada, ela me chama. E existe como que um sexto sentido. Quando eu tô sofrendo, como eu tenho estado esses dias, sofrendo muito. Algo aqui dentro,
algo que mexe e que tira pedaço. Mas você, minha irmã, você sabe, você me conhece. E muitas vezes eu acordo de madrugada, aí eu já penso, tá acontecendo alguma coisa. Eu já pego o celular e mando mensagem pra ti, porque aí na Itália já é dia. Porque quando Deus, ele coloca pessoas que te amam de verdade, e que sentem, isso acontece automaticamente. E você, minha querida ratinha, é a minha irmã espiritual. Brincávamos no começo, quando a gente se conheceu, que seríamos aquela parte do Grey's Anatomy. Você, Laura, é a minha pessoa. Eu sou a sua pessoa. Quem não assistiu, só vai entender, né, se ver a série. Laura, você é, sim, a minha melhor amiga. Sim, está lá distante. Eu tenho a Neiva do céu aqui também, mas eu tô falando de você agora. Você tá tão longe, mas você tá ao mesmo tempo tão perto, que até a Neiva já quer te conhecer. Estamos programando para daqui a um tempo no futuro estarmos aí com você em Reggio Emilia, na cidade onde você mora. Minha amiga, ratinha, você é tão especial para a Tâmara, para o Francesco, para as tuas irmãs, para o Marco. Você é uma pessoa iluminada, Laura. Os teus ensinamentos para os teus seguidores, que também, né, tem os nossos misturados ali, são tão especiais, tão importantes. Tem muitas pessoas que hoje fazem as bases da professora Laura e estão tirando renda extra. A grandeza de se ter uma amizade como a sua não se fala com palavras, mas sim com gestos. Muito obrigada, minha amiga. Hoje é o teu aniversário. E eu desejo de todo o meu coração que você viva muitos e muitos anos. E aquele sonho mais profundo que está ali dentro de você. Lá dentro, que só você conhece, você e Deus, vão se realizar porque você merece. Você é uma pessoa doce e rude ao mesmo tempo. Você nos ensina a capacidade de acreditarmos em nós mesmos. E você nunca me permitia fazer uma homenagem para você. E hoje eu estou fazendo. Dia 6 de dezembro de 2020. É o dia que eu estou fazendo esse vídeo. É o seu aniversário. Eu não deixaria passar batido. Outras vezes você não me permitiu, mas hoje eu estou aqui para dizer, Laura, o quanto você é especial na minha vida. Eu andei de avião para conhecer você. Coisa de criança. A emoção que eu senti lá dentro, a ansiedade de chegar e conhecer, eu imaginava assim, pela voz grossa, pela voz firme, que era uma mulher grandona, né? De tamanho, você é um pouco menor que eu, mas você é gigante de coração, de alma. E Deus, como conhece o meu coração, ele sabe que comigo só ficam pessoas boas, pessoas que me amam de verdade. E você me ama. E nessa transição que eu estou passando lá, eu não poderia ter uma outra pessoa do meu lado. Tinha que ser você, a minha pessoa. Muito obrigada por tudo, desculpa a emoção, mas quando se tem um carinho tão especial por uma pessoa, tem que se falar assim. Merece-se ser divulgado, falado. Porque quem tem sensibilidade é quem chora de emoção. É sincero na amizade que guarda no coração. O autor é desconhecido, mas o amor é real. Feliz aniversário, Laura Teixeira. É, minha querida,
A pandemia tira muitas coisas da gente, tirou muitas coisas, né? E de você, infelizmente, você e o Sérgio estão longe, porque lockdown, né? Nas cidades onde vocês vivem. Mas vamos orar a Deus, que por enquanto vocês se veem por telefone, se falam por telefone. Mas eu tenho fé que rapidinho tudo isso vai passar e vocês vão poder estar juntos novamente. Porque quando se ama, quando se dá valor a isso que sai do coração, não há nada que separe. E logo vocês vão estar juntos, porque nós cremos que tudo isso vai passar. E acho que é o primeiro aniversário dentro de quase 7 anos, né? Que você vai passar longe dele, ele longe de você. Mas o amor os uniu. Deus une quem se ama. Então logo vocês estarão juntos novamente. I love you, do canal Rose Leite. Happy birthday.